Finalizado o desfile aí das caixas, vamos pra abertura em si, então vamos seguir o padrão do canal. A gente vai abrir as caixas, mostrar os itens, né? separar os boosters e depois dar aquela ripa para abrir tudo. Mas antes de mais nada, não se esqueça, se inscreva no canal, ajude o canal a crescer, a ter mais visibilidade trazer mais conteúdos como esses, além de curiosidades, é, vídeos sobre colecionismo e tudo mais. Então não se esqueça de. Massacrar o like, ativar as notificações com sininhos, compartilhar em tudo, no grupo da família, da igreja, da faculdade, no grupo de política, aquele lá que você briga com todo mundo da família, ajude o canal, fortaleça essa parceria, aqui nós chegamos recentemente a 700 inscritos e tem potencial para muito mais. E bora lá. Vamos começar abrindo aqui a caixa do IP Radiante. Essa parte da abertura eu vou dar uma acelerada pra gente partir logo pros boosters. Então, bora lá! ¡Gracias! No. Bora lá, já abrimos tudo aqui, separamos tudo. Então temos aqui a promo da Candela, do time Valor, com seu símbolo aqui do Moltres. Time Instinto, representado pelo Spark, com sua insígnia dos ápidos. E o time Sabedoria com a promo da Blanche. E o Articuno como seu símbolo. Deixa aí nos comentários qual que é o seu time predileto se você joga Pokémon Go, time Instinto, Valor ou Sabedoria. Vamos colocar nos sleeves nossas cartas promo. coisa linda de Deus. Vamos deixá-las aqui expostas. Opa, caiu algumas coisas aqui. Mostrando para vocês também as cartas Jumbo, né? O foil delas é bem bacana. Tem detalhes aqui no uniforme, no cenário, diferentes camadas de foil, mostrando a Blanche. Olha que bacana. Spark. e o ive radiante, belíssima carta jumbo. Vou deixá-las aqui separadinhas e vamos para o que interessa que são os boosters. Vamos tirar hoje se arceus ajudar todas as Art, todas as radiantes e bora pro primeiro booster. Começamos aqui com Squirtle, Spinarak, que não é dito, Wimpod, Stilix, Zatu e uma Blissey de Reverse Foil. Bora lá pro segundo booster: Bulbasaur, Pidove, Magicarp. Kamerut Opa, vem um Blastoise De holográfica E uma Energia Terceiro booster Misturei tudo aqui porque eu não quero Briga entre os times, entendeu? Então, vai Tudo na sorte Todos serão um Pidove Magikarpa Onix Lunatone Olha só nossa holográfica do Booster, Zapdos, dando prejuízo aqui na Eletropaulo, bem bacana. Energia de Água, sem ultra-raras até o momento. Que Arceus nos abençoe, vou até chamar o Arceus aqui, para que ele se una com os líderes dos times de Pokémon GO e nos abençoe. E bora lá com Eevee. Numel, que não é dito. Hatchet de Alola. Ivesaur. E. Nossa primeira outra rara, Melmetal V! Seguido por uma energia do mesmo tipo, energia de. Metal. Nossa primeira outra rara, Melmetal aqui é nem mato. Se você não tirar pelo menos um Melmetal, que é um produto de Pokémon Go, você estará. Falhando miseravelmente. Bora lá para mais um Buster, começando com Onyx, Bibarel, Slowpoke, Slowbro, ó, já evoluiu de imediato, Candela na sua versão regular e um Meltan de reversa holográfica. Bastante você para abrir. Vamos tentar dar uma acelerada aqui. Opa, já caiu tudo aqui: Biduf, Magikarp, Eipon, Lunatone, Silveon de holográfica e uma energia de Pranta, de mato. Bora lá para mais um booster. Charmander. Eevee. Natu. Solrock. Ainda tá jogando muito. É um deck meio rogue, né? Meio meme, mas joga muito com Mewtwo V. Um Lapras de Holográfica e uma Energia de Fuego. Próximo booster. Spinarak que regular. Não dito. Wind Larvitar. Lunatone. O parzinho do Soul Rock aí para montar o deck. Chansey. E outra candela de. Reverse Foil. Não sei se essa é a box da candela, mas. Veio duas já, uma regular e uma reverse. Bora lá para Charmander. Eipon, ó, só dando dodge aqui nas, nas Pokéballs. Pegue-me se puder, se for capaz. Bulbasaur, Candela, mais uma, mais um Eslobro. E um Eipon fugindo aqui das Pokébolas de reverse. Foi o próximo booster. Estamos chegando aí a metade, creio eu. Tranquilo aqui, ó, em cima do telhado, sem loucura. Larvitar segurando uma Berry. Natu. Agora que eu reparei que nessa arte do Natu, ela está, ele está no ombro da personagem de visual feminino do Pokémon Go, aqui, ó, A treinadora, né? Poké parada. E... opa! Veio o bichão Um dos meus prediletos Aí já veio Blastoise E agora Charizard De holográfica Acompanhado por uma energia da perturbação Energia que come sua mente A Psíquica Próximo booster Sem mais ultra raras Além do Melmetal, hein? Vamos lá, vamos lá! Melton, Eevee! Pikachu, nessa arte que eu particularmente acho bem bacana, não porque eu curto a Pikachu, tá? Não porque eu coleciono a Pikachu, tem nada com isso! Chansey! Chocando ali seu Lucky Egg! Outro Lapras de Holográfica Comum! Energia de Luta! E bora pro próximo Booster! Já encerrando nossa primeira pilha de boosters aqui: Melton, Squirtle, Tranquilo, Doce Raro, Unfezant, que de tranquilo ele ficou enfesado e um Hair Candy de Reversa Foil. Alcançando metade dos nossos busters aqui. Oficialmente. Não se esqueça. Quando você está vendo aí. Curta. Se inscreva. Compartilhe. Visite lá Freitas TCG. Para adquirir esses e outros produtos a preços imbatíveis. Obrigado Diogo pela força aqui pelo canal. Por enviar isso para a gente. Onyx. EV. Numel. Blanche, Ó, entramos agora na box da Blanche pelo visto. Hein? Ivysaur, um War Turtle de Reversa Foil e é isso. Até agora, uma Ultra Rara. Será que a gente consegue se superar e te tirar algo que compense esse baixo número aí? Bora lá, Larvitar meu Bulbasauro, Poképarada Parada e olha aí, já temos aí quase metade do deck de Lunatone e Soul Rock, Mais um Mewtwo V. Já dá para montar um deckzinho quase, hein? Vamos colocar aqui no Sleeve Mewtwo. Nunca é demais. Próximo booster. Raticate Peçonhento de Alola, aquele rato de esgoto. Tranquilo. Larvitar. Incubadora de ovo. Chansey. E um que olha a surpresa! É um dito! Olha aí. Vamos colocar aqui no sleeve. Nossa. Companheira Spinarak, que na realidade é um dito disfarçado na Muki ali. Dito é ultra rara. É mais valiosa, inclusive, que muitas ultra raras ainda. Então vai pra pilha. Larvitar Natu Ambipom. Ivysaur. Olha aí. Mais uma presença frequente nos boosters de Pokémon GO, nossa quarta ultra-rara, Conkeldurr V. Como energia elétrica, vamos colocar no sleeve aqui nosso Conkeldurr. Olha aí, já nos, nas, nos últimos boosters já praticamente quadriplicamos o número de ultra-raras, só tinha vindo o meu metal chateadão. Bora lá para Nato. Ambipom um fazendo manutenção do semáforo aqui, Slowpoke no Rio Pinheiros. Quem é de São Paulo vai entender a piada. Soul Rock, aí ó, mais uma pro deck. Uma Ariados não tinha vindo ainda, uma bonita arte da Ariados e de reversa uma incubadora de eggs para você chocar seu Pokémon enquanto Caminha pela cidade jogando Pokémon GO. Inclusive, no momento que eu estou gravando esse vídeo, vai ter um evento que vai até me fazer voltar a jogar Pokémon GO. Vai ter um evento aí da do dia 22 de maio, Mewtwo Sombrio. Não vai dar para fazer raid à distância, infelizmente. Mas, se você for até um local onde está rolando o evento, você consegue fazer a raid e pegar um Mewtwo. Sombroso, né? O Shadow com a possibilidade de vir é, Shine, né? Então eu vou, vou apostar minhas fichas aí, reinstalar o Pokémon Go e tentar pegá-lo. Mas por enquanto o que que a gente tem? Tem Slowpoke, um Bibarel aqui com Fotobomb dois Miracle, Pikachu andando ao lado do seu treinador, Poképarada parada o Outros ápidos, e outra energia de pranta. Vamos lá, temos aqui mais. Opa! Tá com as hoje! Seis boosters, menos de um box. Olha aí, bati na câmera, é muita emoção. Acho que vai ver um Charizard radiante aqui. Pela emoção, vai vir coisa boa. Bora lá! Bibarel, Pikachu, um Spinaraki regular. Charmeleon E o terceiro dos iniciais Que faltava aí de holográfico Venossaur, E uma energia de fogo Deixa eu só ver Aqui ó, Venossauro Charizard E Blastoise Aqui ó. Nosso triozinho aqui de iniciais Os iniciais mais lindos da história Quem discorda tá errado Os três na sua versão Holográfica e bora pra mais um booster. Temos aqui um dito. ou oh. <laughs> Não, esse é só o Spinarak. Não é a versão dito. O Ratatá de Alola. Biduf não dito. O Artortle que já veio de reversa holográfica. Mais um Lapras que tá vindo que nem mato. geográfica Energia Das Darkness das Trevas, 4 para acabar. Começando com Charmander, Ipon, Bulbasaur, Doce Raro, que nesses decks aí, X, né, que precisa evoluir, voltou a jogar muito bem, Camerupt e de Reverso Holográfico, olha aí. Outro espinarak. E olha aqui no cantinho. Outro dito. Yukamori estaria orgulhosa. Duas espinarak. Dois ditos. Bora lá. Três para acabar. Entrando na reta final do vídeo. Começando com Ratatá de Alola. Biduf. Mais um Charmander. Um Puptar. Mais um Lapras. Nossa, esse lote aí só colocaram Lapras, hein? Energia de luta. Bora lá. Penúltimo booster. Começamos aqui com o Pombo da estação de trem, o Pidove, No balanço aqui, sem loucura. Magicarpa no mar de Magic Carpas, Incubadora de Ovo Enfezado E. opa, Moltriz! Faltou só o Articuno agora, hein? Apesar de que o Zapdos que veio ele é holográfico na é reverse, né? Mas tá aqui pra conta e vamos orar para seus e pedir sua benção no Last. Magic! Nenhum Radiante até agora. Vamos lá, será que vem mais algum aqui? Vamos lá, Eve, com a voz chorosa. Outro Pikachu. Um Squirtle. Mais um Solrock. O deck já tá pronto, quase pronto já. Um Sylveon. Holográfico e uma energia de água. E bora lá, vamos nos organizar aqui para o nosso é, RECAP. Voltando para o RECAP, tinha esquecido de colocar o EVE no sleeve. E sleeve <laughs> é? É? sleeve Bora lá, candela, spark, blench. Eve Radiante, Spinarak, como dito, Conkeldur, Spinarak, como dito novamente, Mewtwo, Metal e os broches sensacionais do Articuno da equipe Valor. Opa! Do Moltres da equipe Valor, né? Equipe Sabedoria, representada pelo Articuno, Equipe Instinto, representada pelos Aptos. E a Fofura representada pelo Ive Radiante. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça, Fortaleza, massacra o like, curta nossos vídeos, compartilhe, deixe seus comentários. Qual que é o seu time no Pokémon GO? Valor, instinto ou sabedoria? Você ainda joga Pokémon GO? Se não, por que você parou? Comenta aí, interaja com a gente, não se esqueça de compartilhar com todo mundo, comentar de novo. E um abraço para todo mundo. Vejo vocês no próximo vídeo com muitas novidades vindo. Até a próxima, galera. Tchau, tchau.